face. O levaram para ser julgado e o condenaram. Colocaram em sua cabeça uma coroa de espinhos que o machucou. Como podem fazer isso com esse homem? Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Só quis fazer o bem, não fez mal a ninguém. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Só quis fazer o bem, não fez mal a ninguém. Ele é o Senhor. Chicotearam e pregaram em uma cruz pra sua morte. Não sabiam que ele era o Rei Jesus, o Filho amado. O véu do templo se rasgou de alto a baixo. Se cumpriu tudo o que ele falou. No momento da sua morte, ele disse: está consumado. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Só quis fazer o bem, não fez mal a ninguém. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Só quis fazer o bem, não fez mal a ninguém. Ele é o Senhor. Mas ao terceiro dia, como havia dito, ele ressuscitou. Foi ao encontro dos discípulos, ninguém acreditou. E disse: não acende ao meu Pai, deixo agora com vocês o meu Espírito. Prometo, logo, logo vou voltar e os levarei comigo. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Só quis fazer o bem, não fez mal a ninguém. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Só quis fazer o bem, não fez mal a ninguém. Ele é o